da chuva lá da primeiro dia com uma baita chuva. Primeiro dia da session oficial skateboard. A session não pode parar. Com a indústria da música da session. Então, daqui 5 minutos a session vai começar porque a caranga acabou de quebrar. Acabou de dar um probleminha. O seguro tá vindo, a gente já cola. Já cola. Kick him out!